de vencendo o jogo. Recolhe ali, tocando a cabeça, agora Rodolfo, pro Batalha, ingressou na grande área, pintou o goleiro, pintou o segundo gol do 15, arrumou, bateu! É do 15! Com Batalha não se brinca, ele entrou na área, fintou o goleiro, tocou no fundo da rede. Este é o mais importante microfone esportivo do rádio Editoria Interior do Brasil. A bola sobrou pro Batalha, fintou o goleiro, lá vai Batalha, ingressou na grande área. É do 15!